Vou largar o facão nesses cachorros aí que fica violentando os outros na rua. Essa raça tem que ser extinta. Fica paradinho. Toma, seu lindo, maravilhoso. Segura o franguinho. Vou explanar pra vocês o que eu fiquei sabendo ontem sobre o caso do Bruce. Bruce foi um pitbull que foi morto decepado por 17 golpes de facão por um ex-policial. As reportagens não dizem muito, falam que ele foi ouvido pela polícia e foi liberado. Foi criado um Instagram pela Defesa dos Animais de Marisol para tentar divulgar os vídeos e as fotos desse ex-policial para que ele fosse punido. Mas adivinha, o Instagram simplesmente deletou a página. Uma história dessas aí me revolta demais. E o que me deixa triste é saber que esse cara vai pagar uma cesta básica e vai ser liberado pela polícia. Já tá liberado, pra falar a real, né? E como os jornais não mostram o rosto dele nem nada, eu vou divulgar o rosto desse maluco aí pra vocês verem. E eu acho que tinha que ser explanado o rosto desses caras mesmo. Porque se eu pego um cara desse na rua, meu irmão, na moral, nem falo. O franguinho que eu dei pro dog foi feito com muito amor e sem sal. Eu vou te falar a real. Se você vê um pitbull na rua, solto, sem coleira, sem focinheira, essas paradas assim, liga pros bombeiros, eles vão saber o que fazer. Não sai dando facada no bicho, mano. Nada a ver. Eu só fiz esse vídeo aí pra explanar o cara mesmo e é isso. Valeu.